Ainda no Vale do Aço, a Polícia Civil ouviu a adolescente de 17 anos, mãe da bebê que foi deixada em um lote no bairro Esperança, em Ipatinga. A jovem disse que escondeu a gestação da família por medo e que está arrependida do que fez. A criança permanece internada e passa bem. A Polícia Civil de Ipatinga abriu o inquérito para investigar o caso. A mãe da recém-nascida é uma adolescente de 17 anos. A polícia, ela contou que descobriu que estava grávida há cerca de 4 meses e que escondeu da família por medo. A menor foi ouvida e informou que ela ficou grávida, não quis informar quem era o pai, usou uma cinta abdominal para esconder essa gravidez. Então ela falou que ninguém sabia, ninguém tinha conhecimento. Aí ela começou a passar mal na madrugada por volta de 3 horas e foi para o banheiro e o bebê nasceu por volta de 8, 9 horas da manhã, debaixo do chuveiro, ela ficou na posição de cócoras e que ali mesmo ela arrebentou o cordão com as mãos, depois finalizou com uma tesoura, foi até a garagem, procurou uma caixa, fez os buracos para o bebê respirar, enrolou numa blusa e aí levou para perto de uma casa, porque ela falou que ficou um pouco com a criança, depois levou para uma casa, perto de uma casa, para que alguém encontrasse esse bebê lá, porque ela ficou muito apavorada, muito nervosa, ninguém sabia do fato. De acordo com a polícia, a adolescente de 17 anos é a mesma que aparece nessas imagens andando com uma sacola nas costas. As cenas mostram o momento em que ela entra em um lote vago, onde possivelmente deixa o embrulho e depois vai embora sem a sacola. O caso ganhou grande repercussão. A neném foi encontrada por um catador de material reciclável que passou pelo local. A criança estava dentro de uma caixa de papelão enrolada em uma sacola plástica e ainda tinha um cordão umbilical e restos de placenta. A adolescente foi apreendida na tarde desta quinta-feira e pode responder pelo ato infracional análogo a abandono de incapaz. De acordo com a Polícia Militar, a jovem foi encontrada em casa, a poucos metros de distância do local de onde a neném foi abandonada. A adolescente contou que entrou em trabalho de parto na manhã de quarta-feira e que somente depois do almoço decidiu abandonar a recém-nascida no lote vago. A adolescente disse ainda que não contou com a ajuda de ninguém para realizar o parto e abandonar a recém-nascida. No depoimento à polícia, a adolescente disse que está arrependida do que fez e quer ter a filha de volta. Depois que ela tomou o pé da situação, que ela tem vontade de ficar com essa criança. Ela mostrou arrependimento em algum momento? Vocês conseguiram perceber esse tipo de comportamento nela? Que ela entendeu o que ela fez? Não, sim. Ela falou que depois que passou, né, o parto, essa complicação toda, ela tem vontade de ficar com a criança. E a mãe dela, o que disse? A mãe dela falou que não tinha conhecimento, que percebeu que ela estava engordando, mas achou até, né, que ela estivesse comendo muito, falou para ela fazer uma dieta. E normalmente ela saía às 6 horas da manhã, chegava às 4h30 da tarde em casa, a filha trabalhava na parte da tarde, que a filha é a mãe do bebê. Que eles moram ali naquele local tem pouco tempo. Este médico pediatra comentou sobre o assunto. Para ele, a rapidez com que a criança foi encontrada foi crucial para que a recém-nascida sobrevivesse às condições às quais foi achada. Com certeza ajudou, porque você está imaginando aí de uma hora e pouco de abandono, né? Imagina você ficar dentro de um saco plástico, não sabe, né, como que estavam as condições do saco, se tinha alguns furos que talvez tenha, porque tenha permitido ela respirar através desses furos. Por quê? Uma hora sem respirar, gente, dentro de um saco, a gente não tem oxigênio, então você começa a produzir gás carbônico, aquilo ali vira um ciclo e você não consegue respirar efetivamente.